cumprimentar os prefeitos reeleitos, os prefeitos eleitos, as prefeitas eleitas, reeleitas e todos aqueles que estão presentes neste evento importante, simbólico, como secretários, vice-prefeitos, vereadores e todos os outros interessados na causa municipalista. A minha fala vai ser breve, mas eu preciso aqui, na noite de hoje, aproveitando este momento e este cenário diferenciado, dizer de dois assuntos que julgo importantes para serem colocados nesse momento, que é um fórum eminentemente municipalista. Minas tem 853 municípios e, nessa eleição, 75% dos prefeitos são prefeitos novos. 25%, mais ou menos, em números redondos, foram reeleitos. É um cenário novo que surge em Minas Gerais e nós precisamos, mais do que em qualquer outro momento, passar informações, tentar levar com agilidade, eficiência e objetividade alguns dados e algumas informações para que os novos gestores possam entrar, possam assumir os seus mandatos a partir de janeiro com uma visão mais profunda do nosso quadro. A verdade é que nos últimos 20 anos, mais de 20 anos, o Brasil veio sofrendo um constante processo de centralização. Reclamava-se muito do poder militar, que os militares eram centralizadores. Acabou o regime militar, veio a redemocratização, veio a Constituição de 88 e, infelizmente, a classe política brasileira, nesse tempo todo, não soube enfrentar o problema e se rendeu, infelizmente, à burocracia federal, aos tecnocratas federais, que foram trazendo e absorvendo cada vez mais poder para a União, sufocando os estados e sufocando os municípios. A tal ponto que hoje, eu não ouso dizer, não acho que isso é um absurdo, é a grande verdade, e os senhores da prefeitura verão isso. Quem já está na prefeitura sente isso. Os prefeitos estão se transformando em meros executores de políticas públicas federais e estaduais, mas muito mais federais. Estamos perdendo a nossa autonomia. O prefeito não consegue ter uma política pública local. Ele é obrigado a se dirigir a Brasília. Um país continental como o nosso, gigantesco, obrigar que os prefeitos dos lugares mais longínquos, não só de Minas, mas do mesmo do Brasil, imagina a dificuldade de um prefeito lá no Acre ter que se dirigir a Brasília para assinar um convêniozinho ou para tratar de uma liberação de uma verba para construir uma creche. O que faz então o município, o que faz o prefeito, se ele não tem autonomia, no mínimo, para construir uma creche? Para resolver um problema tão imediato e tão simples? Estão invertendo a nossa federação, estão sufocando os estados, os municípios, e essa é a razão. É a razão das dificuldades que nós estamos vivendo aqui. Por quê? Porque quem está em Brasília não conhece o Brasil real. O Brasil real é aquele que a gente pisa no dia a dia, é a poeira que a gente vê, é a lama, é o buraco na estrada, é a falta de iluminação, é a dificuldade com o transporte escolar, é a merenda. Enfim, são as demandas do cotidiano, aonde as pessoas moram, aonde elas vivem, aonde elas realizam os seus sonhos, os seus anseios, as suas buscas, as suas frustrações, aonde a vida acontece. E quem fica em Brasília no gabinete decidindo o que vai ser certo ou errado, erra, e erra muito. Joga o dinheiro aonde não precisa e não dá para onde precisa. E o dinheiro, muito longe da base, muito longe do cidadão, é sempre um estímulo à corrupção. Porque é difícil a fiscalização. E não é à toa que o Brasil vive escândalos e mais escândalos nesse setor. Porque o sistema favorece a corrupção. O sistema distancia o dinheiro do problema e dificulta a caminhada do gestor, que tem que ir, muitas vezes, bater as portas dos ministérios, dos órgãos federais, para tentar alguma coisa que possa servir de alento à sua gestão. Não é possível, é preciso repactuar a nossa federação. E quando a gente fala isso, a gente fala de uma maneira muito clara e muito simples. O que é isso?
é descentralizar. É fazer com que boa parte do dinheiro que fica arrecadado em Brasília para voltar, venha direto para o município, venha direto para o Estado, para que nós aqui possamos elaborar as nossas políticas prioritárias e decidir o que fazer e não ficar à mercê do que se decide em Brasília. Quando nós, no município, temos um problema, e esse problema coincide com um programa federal, menos ruim, porque você tem a chance de ir lá buscar o dinheiro para resolver esse problema. Mas quando você tem um problema no município e não existe programa federal correspondente, não tem solução, porque o município não tem capacidade financeira para resolver o problema sozinho. E fica não só o governo executivo, não, o Congresso Nacional também, votando bobagens de quem não conhece a nossa realidade. Como é que cria uma lei criminalizando o prefeito municipal que não acabar com o lixão em determinada data? Isso é ridículo. Dá ordem para acabar, como se fosse muito fácil baixar um decreto e dizer o seguinte: acabou-se a pobreza. Não é assim que se resolve as coisas. Ao impor uma meta para o prefeito acabar, por exemplo, com o lixão, é obrigação do legislador dizer de onde virão os recursos financeiros, a fonte para financiar esse serviço, essa providência e essa obra, que não é barata, é muito cara. E ainda colocam nos ombros do prefeito a pecha de criminoso, porque não cumpriu a lei. Não é possível. O Brasil precisa de uma revolução no bom sentido, para inverter esse sistema que está aí. Não é à toa, não é à toa que no mundo e aqui no Brasil nós estamos assistindo uma onda contra a classe política. Na verdade, essa onda é contra o sistema. E nós, políticos, representamos o sistema. É um sistema injusto, emperrado, que não funciona, que não atende às necessidades da população, que passa perto, paga imposto e não vê o serviço em volta. Nós temos que repensar o Brasil. E, para completar essa situação dramática do nosso sistema, que é muito deficitário e muito ruim, ainda estamos convivendo com uma crise econômica e política. Estamos saindo da crise política, mas passamos o ano inteiro discutindo os rumos do país. Começamos o ano com um presidente, tivemos um governo provisório e agora terminamos o ano com um governo definitivo. É impossível nós, aqui na base, aqui embaixo, conseguir conduzir as nossas políticas dependendo de tanta insegurança que acontece na administração federal. Então, essa revisão precisa ser feita, porque senão os municípios vão deixar de ter razão de existir. O povo reúne, vota, escolhe o seu representante e verão, em pouco tempo, que o representante está impotente para resolver os problemas, porque a solução não está na mão dele. Está lá em Brasília, distante, muito longe daquilo que ele imaginou. Então, a nossa mensagem aqui aos senhores é uma mensagem de reflexão. É lógico, todos nós, quando vencemos as eleições, temos sonhos, temos vontades, temos desejos, temos planos, e essas dificuldades não podem de jeito nenhum diminuir o ímpeto daquele que vence e quer fazer. Mas temos que ter a consciência de que hoje o prefeito, muito mais do que responsável pelos destinos da sua cidade, tem que ser um agente firme e decidido da mudança, da revisão desse sistema que nos sufoca e que impede o nosso desenvolvimento. E aí a ANM, como entidade municipalista, que está promovendo esse encontro e tentando informar, colaborar, ajudar, participar desse trabalho com os senhores, representa o simbolismo dessa luta. A ANM, que existe há 60 anos e que precisa existir. Eu sou prefeito, estou encerrando o meu mandato. Está aqui o prefeito eleito de Barbacena, Luiz Alves, através dele aí, quero homenagear todos os eleitos. Eu estou encerrando o meu mandato, mas já fui deputado, já fui conselheiro do Tribunal de Contas, já presidi o Tribunal de Contas e voltei para a prefeitura pela segunda vez. Eu estou assistindo essa evolução de uma maneira muito clara. Eu
encerrando aqui o meu mandato na MM e o meu mandato na Prefeitura de Barbacena, me senti na obrigação de promover este grande evento para os prefeitos eleitos, para trazer essa temática, para abrir, de fato, as mentes dos homens que vão governar 853 municípios de Minas Gerais. É o estado que tem o maior número de municípios. E é preciso lembrar que cerca de 600 desses municípios têm menos de 12 mil habitantes. São municípios considerados pequenos, que sobrevivem quase que exclusivamente com recursos do Fundo de Participação dos Municípios. E o FPM é baseado principalmente no IPI, que é o Imposto da Indústria, que é o setor que mais está sofrendo com a crise econômica brasileira. As fábricas produzindo menos, vendem menos, o governo arrecada menos, repassa menos para o fundo e o fundo distribui menos dinheiro para os municípios. É uma matemática terrível. E, em contrapartida, o salário sobe, o combustível sobe, o serviço sobe, as demandas aumentam, as cobranças aumentam e essa equação não fecha. Então, nós temos que ter consciência do conjunto e da força que os municípios têm para exigir das classes e setores políticos que estão acima e que são responsáveis pela condução da nação, que chegou a hora de acabar com remendos, de acabar com remedinho aqui, com remedinho ali. Ele tem que ter para aliviar a dor. Mas nós precisamos efetivamente de uma reforma que dê ao município, a ele, a condição real do que está escrito na Constituição. Nós somos entes federativos, mas não somos tratados como entes federativos. Isso está na Constituição. Nós somos entes da federação e não somos ouvidos para nada. Quantas coisas são decididas em Brasília a respeito dos municípios, quantas leis são votadas e os municípios são surpreendidos. O piso salarial da professora da prefeitura é decidido em Brasília. Não somos contra ter piso e ter aumento ao piso. Mas queremos participar da discussão. Isso é decidido pelos tecnocratas em Brasília. O salário do agente comunitário de saúde é fixado em Brasília. Então, para que prefeitura e para que câmara? Se nem salário do agente de saúde a gente pode decidir. É assim que está o país. Está aqui o meu secretário de saúde, doutor Orleans. Ficou 4 anos lá, indo em Brasília, vem para cá, vai no estado, volta para lá. Viaja mais do que a ponte aérea a Brasília, tentando buscar recursos. E ele que é funcionário do Ministério da Saúde. Eu tive sorte. Eu consegui um secretário que era funcionário de carreira do Ministério da Saúde. Então, ele conhecia bem o Ministério, conhecia bem aqui o estado. Tive essa facilidade. Mas os municípios passam uma dificuldade enorme no setor da saúde, porque o dinheiro não chega e a doença não espera, a dor não espera. E isso provoca uma judicialização em excesso que tumultua o orçamento. O cidadão procura a justiça porque quer o atendimento, consegue eliminar, consegue bloqueio de dinheiro, obrigação para comprar remédio, desorganiza o sistema, muitas vezes, o orçamento do município na área da saúde, e aquele pobre coitado que está na fila do SUS fica preterido, porque o outro que tem dinheiro contrata um bom advogado, fura a fila e consegue o remédio. Então o sistema, o SUS, acaba ficando relegado e não atende a comunidade mais carente, que deveria atender, porque está sendo apropriado por aqueles que têm articulação suficiente para arrancar liminares e decisões que desorganizam todo o orçamento municipal. Então, não é tarefa fácil, os senhores estão vendo. Mas, apesar de tudo, estamos aqui otimistas, porque acreditamos na causa municipalista, que é a razão e é a existência, a razão da existência desse país. Muito antes de existir o Brasil como nação, muito antes de existir Minas, São Paulo, Rio e os estados brasileiros, muito antes de existir o sentimento de brasilidade, existiam as cidades. As cidades é que fundaram esse país. E nós precisamos reverter o processo e ir ao reencontro das nossas origens, dando um vivo ao municipalismo e recuperando a nossa autonomia, dentro do Estado, a
contra a União e reconstruindo o país que nós queremos de progresso e desenvolvimento. Muito obrigado, boa noite.